importantíssimo, né? Óbvio que 10 anos já se passaram, né? Ótimas lembranças, volta tudo à tona e agora a gente querendo reescrever uma nova história. É um jogo importantíssimo pra gente, que com o empate a gente já segura a classificação, né? Então a gente vai em busca de fazer um grande jogo pra voltar classificado pro Brasil. Isso, tenso, Miguel. Passe tenso. Passe tenso. Ô, Miguel. Vai, sobe do lado. Boa. Vai, pá, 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 pá. Vira ao lado. Uma. Valeu, Cássio. Valeu, Cássio. Isso, boa tua, Galo. Boa tua, Galo. Domina bem, domina bem. Tu escolhe. Boa, Cássio. Boa bola, Cássio. Vai. Boa. Não é coxinha assim, pô. Um, calma aí, fala. Um, dois, três, quatro, pega a bola junto. Oi. Dois, três, quatro, quatro. Verdade, um jogo um dos mais importantes, né? Acredito sempre o próprio jogo mais importante, mas esse é pela atmosfera que vai estar, o estádio, né? Todo mundo sonha um dia jogar, eu vai ser minha primeira vez, né? Então a expectativa é muito grande, um jogo difícil, preparação boa, apesar do pouco tempo, né? Teve a viagem, mas acredito que a nossa equipe está bem preparada, sabemos da dificuldade, mas a gente veio aqui para buscar os três pontos. Acho que primeiro sobre o jogo, é um jogo importante pra gente, a gente precisa pontuar pra creio que uma vitória a gente consiga a classificação e a gente vem em busca disso, né? Respeito o Boca, uma grande equipe, uma grande tradição, mas a gente é o Corinthians, nós temos que tentar fazer um grande jogo, um jogo de qualidade em busca do melhor resultado e dar sequência pra classificação da Libertadores. Sobre vir aqui na Bombonera, sem dúvida, nos melhores estádios que eu joguei de atmosfera. A gente sabe o quanto é difícil jogar lá, o quanto a torcida do Boca apoia a sua equipe. Então é um dos grandes estádios do futebol mundial, vamos dizer assim. Então é sempre bom, né? Bom o Corinthians estar disputando a Libertadores, bom o Corinthians estar indo jogar nesses estádios. Acho que é muito legal, um campeonato muito bom de se disputar. E esperar fazer um grande jogo amanhã.